Sou engenheiro civil, formado pelo Mackenzie, diretor da OS Solar desde 2018, presidente de Sinergia desde 2021, também coordenador da B-Solar desde 2021 aqui no Mato Grosso, e CEO da Enersim desde 2022 e diretor da Fient. Tá? E como eu estava falando do grupo, a OS Solar, hoje a gente separou o escopo da atuação do grupo na parte de desenvolvimento de projetos, operação e manutenção. Para isso, a gente tem as certificações de ISO 9001 e AAA da B-Solar, tanto para instalação como para operação e manutenção. A Solar Oeste é nosso EPCista, então é quem põe de pé os projetos, onde tem a maior sazonalidade de mão de obra. Também com ISO 9001 e AAA da B-Solar. E a Enersim, o nosso marketplace de energia, é a ponte que a gente faz entre geradores e consumidores, e onde a gente já conseguiu também a certificação de LGPD e ESG. Aqui é uma foto do nosso parque solar. Esse é o maior cluster de GD1 do Brasil. São 35 megas aqui a 37 quilômetros aqui na Estrada Guia, em 300 conexões. Que a gente demorou 5 anos mais ou menos para botar esse parque de pé. São mais de 200 geradores que estão aqui fazendo sua geração da sua própria energia. Parte dessa energia está dentro das associações que hoje atuam junto com a Enersim. Aqui é um pouco do desenvolvimento de projetos da OS Solar. Além de geração distribuída, né, a gente também opera na questão de geração centralizada. A gente tem aí 3 projetos de 50, 350 e 470 megas de conexão. Tá? Tudo aqui na região da área rural de Cuiabá. Esses projetos catapultaram o Mato Grosso para o 10º estado em geração centralizada no Brasil. Tá? Então é um pouco da que a gente faz aqui na parte da OS Solar, desenvolvimento de projetos. Aqui é a parte de geração distribuída, então todos os projetos que a gente desenvolveu desde o junto à carga, né, são 20 megas de projetos. Aqui a gente está falando em potência AC, né, que é a potência dos inversores, a potência de conexão. Então são 105 conexões dentro do estado inteiro. Em alto consumo remoto a gente tem 30 megas, né, em 320 conexões. Em compartilhado a gente tem 105 megas em 140 conexões. Então são um total de 155 megas AC, que vai dar mais ou menos 200 megas de potência DC, em 565 conexões. Disso, a gente já opera, né? Já foi feito o EPC e a gente faz operação e manutenção pela OS Solar de 88 megas, sendo 38 com tracker e 50 de placa fixa, distribuído dentro desses municípios aí. Então a gente tem bastante do nosso pipeline concentrado em Cuiabá. A gente tem Cuiabá mais ou menos arredondado em torno de 90 megapico de potência instalada e o resto está espalhado dentro do Mato Grosso. Para que a gente desse conta do recado, né, de estar fazendo toda essa performance, de fazer o que a gente chama dentro do negócio de one-stop shop, né? A gente faz tudo, então a gente opera, a gente implanta, importa, faz operação e manutenção e leva essa energia ao mercado de maneira pulverizada. Né? A gente tem que desenvolver ferramentas para que puder fazer isso daqui. Então, desde a parte de monitoramento elétrico, né, a gente já tem um supervisório que consolida diversas marcas de inversores e o próprio tracker dentro desse nosso supervisório para fazer a gestão de operação e manutenção, tanto preventiva quanto corretiva, é disparado sempre através daquele fractal lá, um gestor ativo, uma ordem de serviço para você poder fazer o acompanhamento do processo do começo até o fim, né, desde a hora que deu um alerta de baixa importância ou até de máxima importância, que seja necessário fazer o deslocamento de uma equipe física. Então tudo isso é controlado através desses sistemas aqui. Então são vários parceiros que hoje fazem parte aí do grupo OS Solar, né? Desde a MW Engenharia, Solar Cockpit, a EnergySeg, que é a nossa empresa de segurança, né? Que a gente tem uma empresa que é cadastrada na Polícia Federal, que a gente pode fazer segurança armada. Tem alguns parques, por causa do CAPEX, que tem envolvido, são centenas de milhões de reais, a gente põe segurança armada 24 horas, mas no sentido de ter uma garantia da geração de energia, porque a gente tem pouco evento de roubo, mais evento de roubo pequeno, para cabo, por exemplo, né? Mas aí o problema não é o roubo do cabo, né? É que aquele cabo está deixando de tocar uma usina solar. Então, a segurança está mais ligada à performance do ativo, do ponto de vista de geração de energia, do que praticamente do roubo propriamente dito. Aqui é uma fotozinha da nossa central de segurança, né? A gente tem basicamente aí 15 câmeras para cada parque solar, né? E os parques, eles são no mínimo 5 mega. Tem parques aí de 5, de 10, de 15 até o de 35 mega. Que é aquele primeira foto que eu mostrei para vocês.
Essa aqui é uma outra foto do parque, né? Esse também foi um diferencial que a gente escolheu desde o início, foi sempre fazer as plantas o máximo possível traqueadas, porque você tem uma sobregeração de quase 25%, porque você consegue atingir aí 100% da geração, tipo 7 horas da manhã, dependendo da época do ano, né? Então, das 6h30 até as 7h30 da manhã, se for verão ou inverno, a gente consegue bater o 100% da placa, né, do módulo, por conta de usar o tracker, né? Então, a parte de EPC, que é a parte da Solar Oeste, a gente faz, né, engenharia do proprietário, aquisição, que é importação, né, seja China, Europa ou Brasil, e a parte de construção, que a gente pode fazer ou com equipe própria. Hoje a Solar Oeste está com quase 470 funcionários CLT, mais ou menos uns 100 funcionários terceirizados, para dar conta dessa grande demanda que aconteceu, né? A gente, como eu falei, o Parque Solar a gente fez de 2018 até 2024, está terminando o último gerador lá esse ano ainda. E só que ano passado, por conta desse boom da GD, né, e a gente garantia a conexão GD1, a gente instalou quase que 90 megas em um ano só, nesses outros parques solares espalhados pelo Mato Grosso. Então, houve uma necessidade de expansão muito grande do nosso parque, da nossa grade de recursos humanos, na contratação de máquinas e outros tipos de serviços. Aqui é o EPC, né? Então, isso aqui a gente já realizou até começo de 24, né? Então, são 108 megas de potência pico, sendo 58 megas em tracker em 35 municípios e 5 megas em placa fixa em 5 municípios. As obras estão espalhadas aí, então você vê que tem lá desde Poconé, Boa Esperança do Norte, Matupá, estado de norte a sul, de leste a oeste no Brasil. Então a gente tem uma operação, uma manutenção bem consolidada nesse sentido. E aqui são as plantas que a gente está desenvolvendo agora em 2024, já está em execução. São mais 24 megas de tracker, 15 megas de placa fixa, que isso aqui já está em execução durante o ano de 2024. E aí chegamos na Enersim. A Enersim, vamos dizer, é o fim de toda essa jornada do Grupo Oeste Solar, né? A gente conseguiu fazer desde o desenvolvimento do projeto, a construção, para poder chegar com as energias disponíveis nas fazendas solares, e agora a gente precisa levar essa energia para os beneficiários que estão lá na ponta de consumo, né? Para isso tem esse sistema novo, um sistema interno nosso, que chama TerraVat, que ele faz toda a gestão, né, da carteira de negócio da Enersim. Então, desde o controle de acesso, das adesões dos associados, também o controle de geração das geradoras, o rateio dessa energia distribuído dentro das três associações que a gente faz gestão, que é a Associação Enersim MT01, Associação de Consumidores de Mato Grosso e Associação Solar MT. O sistema está aí para poder facilitar, né, trazer transparência para todo o processo, para que o seu associado, né, veja a sua geradora produzindo aquela energia, passando pelo hub da concessionária, né, e a gente fazer também um acompanhamento que a concessionária faça a correta distribuição desses benefícios para os seus associados. Então, esse sistema tem mais de 3 anos de investimento nele, né, mais de R$1 milhão de investimento só na parte de desenvolvimento, para a gente poder ter uma ferramenta parruda para que atenda tanto associados como também promotores, né. A Enersim, ela... Vou mostrar um pouco aqui a base de clientes hoje, né? São 92% pessoas físicas e 8% são pessoas jurídicas, né? E em termos de consumo de energia, os 8% consomem 31% do volume de energia, enquanto 92% de pessoas jurídicas consomem 69% do volume de energia. Isso mostra que o pessoal de CNPJ consome mais do que o pessoal CPF, né? E aqui é a última atualização da nossa base de clientes da Enersim. A gente tem hoje... mais ou menos 8.699, aqui está errado o quilowatt-hora, na verdade é megawatt-hora. A gente tem 8.699 megawatt-hora de energia contratada, né? São clientes que estão recebendo essa geração na outra ponta, tá? E são mais ou menos 11.649 associados dentro dessas três associações que a gente faz gestão. Vocês podem reparar que se você somar lá o 38 mais o 29 mais o 11, vai dar quase 80%. Significa que a nossa base é super pulverizada, né? Mais de 80% da nossa base consome abaixo de 1.000 kWh mês, 50% abaixo de 500. Então, essa é a função da Enersim. A Enersim está aí para democratizar o acesso à geração compartilhada, geração renovável, para aquela camada da população que não teve a possibilidade de fazer um investimento no seu próprio gerador. E aí que vem uma oportunidade muito grande para os integradores, né, que hoje estão operando aí na parte de vender
sistemas solares fotovoltaicos, né? Mas eu já fui integrador, né? Lá em 2018, eu sei a dor que é você fazer 1.000 orçamentos de conexão no mês e contratar muitas vezes 100, 80, né? Tem um índice de contratação baixa, né? Na faixa aí de 10 a 15% do volume de negócio que vocês estão prospectando. A notícia boa que eu trago para vocês é que esses 900 clientes que vocês não fecharam, vocês podem estar fazendo margem com eles, trazendo eles para a Enersim, porque provavelmente eles já entenderam do setor fotovoltaico, eles sabem que é um bom negócio, mas eles ou não têm uma característica técnica, um telhado com sombra, ou moram em apartamento, ou realmente não têm disponíveis recursos para poder fazer um investimento no seu gerador fotovoltaico. Vocês podem estar trazendo todo esse pessoal aí para a Enersim, que eles vão conseguir fazer a geração limpa, renovável, vão conseguir estar economizando na sua fatura de energia, na faixa aí de 20%, né? No modelo de portabilidade, que a gente transfere a unidade consumidora dele de consumo para as nossas associações, e agora a gente tem uma promoção que ele ainda vai ganhar a primeira fatura grátis, né? Então a gente injeta energia na primeira fatura, não precisa pagar a primeira fatura, daí para frente ele começa a ter uma economia aí na faixa de 20%. E vocês, como os integradores, vocês podem estar sendo remunerados, né, em cima desses clientes que não fecharam com vocês, vão ter uma remuneração aí de 40% a 70% do valor da conta deles no D1. O cara assinou com o seguinte contrato de adesão, é Pix no outro dia. Então aí tem o nosso time, queria chamar aqui o Arthur e o Marcos, que é o pessoal nosso de comercialização, eles vão ficar aqui o dia inteiro e vocês podem procurar eles fazem uma rede hoje aqui de mais de 500 promotores, hoje a nível do estado, a gente está presente em 141 municípios, dentro do estado do Mato Grosso, então é basicamente todo o estado do Mato Grosso, né? E assim, a gente tem hoje energia aí para mais ou menos uns 15 mil associados, já no pipeline que a gente está executando esse ano, como vocês viram lá, os 40 megas que a gente ainda está executando esse ano, então tem oportunidade aí para crescer muito durante o ano. E assim, ainda tem muita oportunidade de GD1 para o ano que vem, em hidro, em biomassa. A Enersim é uma das únicas operadoras de GD do Brasil que atua com as três fontes. A gente tem biomassa, umas termoelétricas de madeira que queima pó de serra e rebarba na região lá de Coniza. Tem CGH na região do Araguaia e tem o nosso pipeline solar, que aí vai chegar a mais de 120 megas até o final do ano. Então, hoje a gente deve estar aí no top 5 das comercializadoras a nível de Brasil e a gente vai fazer uma expansão muito forte no setor agora, só a Enersim, né? A gente não leva parte de construção nem de operação e manutenção para esses outros estados, mas a Enersim a gente vai estar fazendo a gestão de geradores que estão sendo construídos agora por parceiros no Maranhão, Piauí, Bahia, São Paulo e Goiás. Então, é bom que vocês saibam que tem essa oportunidade, né? Às vezes vocês têm investidores que estão fazendo investimento nessas áreas em pequenas centrais de geração. A Enersim é um bom local para a gente poder estar direcionando essa geração para fazer esse payback desses seus investidores cumprir o que foi prometido, né? Então, pessoal, no mais era isso. A apresentação nossa ela é bem sucinta. E para falar sobre as oportunidades que existem no negócio, né? Você vê que a gente atua em todo o setor, né? A gente realmente atuou pouco na parte de integração, logo no começo lá em 2019. Surgiu a possibilidade da gente fazer esse tipo de negócio que foi o parque solar, foi um negócio disruptivo, né? Muita gente buscou esse modelo de negócio e a gente conseguiu implementar. E aí, através desse parque solar, surgiu a oportunidade de a gente estar fazendo ampliação da carga, né, para atender agora o varejo também, né? Você vê que lá no parque solar são 35 megas para 200 e poucos clientes. E hoje a gente tem 100 megas para mais de 11 mil clientes. São mais de 45 mil pessoas que estão recebendo a energia dos geradores que foram disponibilizados aí através da Enersim. Então, agradeço aí a presença de todos. Se tiverem alguma dúvida aí, quiserem fazer alguma pergunta, não sei como é que funciona com esse sistema de fone, mas estamos à disposição.